que a brincadeira é boa, hein? Parei pra filmar. Não, tem que jogar, acho que é nesse trilho aí.
Pegando. Parou de ligar. Acabou a bateria, galera, agora tá foda. Acabou a bateria não, né? O arranque, acabou a escova.
kit de relação dessa moto tá acabando também. Pra mim não dá não, ó. Pode deixar a moto morrer. Corrente minha tá quebrando, parece. Thank you.
carro acelera demais, né? Acabar estragando a moeda de tanto que come. Passei do lado dele ali de mão folgada. E olha que eu tô com o psicológico abalado, que eu não posso deixar a moto morrer, hein? Acelera demais, velho. Você acelera muito. Acabando gasolina, uma já acabou, as outras tudo na reserva e nós vamos ficar a pé, hein? Você tá doido? Até desligando aqui, a minha já não tá ligando mesmo. Economizar a gasolina, você tá doido?